trabalhamos desde 2010 com a inclusão do aluno com deficiência aqui dentro da FUMEC. No caso do Daniel, ele é usuário da língua de sinais, então ele solicitou um intérprete de Libras e esse intérprete o acompanha em todas as aulas, todas as disciplinas, ele tem esse acompanhamento diário. Trabalho com os alunos cegos, eu realizo a leitura e a transcrição das provas. Nós também temos agora uma audioteca no SERAI. Nós fazemos a leitura dos livros e alguns materiais didáticos da faculdade e gravamos em áudio para a posterior pesquisa de alunos. Eu estou cursando o primeiro período do curso de Ciência da Computação aqui na FUMEC. Com relação aos professores, também é bem tranquilo. Eles me dão todo o suporte necessário, o coordenador, o pessoal do SERAI, todo mundo. Os alunos também foram bem receptivos. É saber que existe um indivíduo que tem seus desejos, que tem suas metas a cumprir. Quando ele vem para a FUMEC e tem esse acolhimento, ele nos traz uma lição de vida.